Olá pessoal, vamos começar. Bom dia, gente, tudo bem? Olá, bom dia. Pessoal, obrigado aí pela atenção de vocês mais uma vez, tá? Hoje a gente vai falar um pouquinho de um modelo de desentupidora que nós temos. Então, se você tem interesse aí em conhecer mais um modelo de desentupidora da Reed, fica de olho, encaminha essa transmissão aqui para aquele seu amigo ou que quer comprar uma desentupidora, que quer conhecer mais sobre as desentupidoras da Reed. A gente vai falar um pouquinho sobre o modelo Power Clear, tá? É um modelo novo, modelo recente da Reed, né? Nós temos aí há um tempo já no mercado um modelo anterior que era bem similar, porém agora ele tem umas modificações, tá? É uma maquininha aí que a gente indica para o mercado mais doméstico. Porém, alguns profissionais acabam pegando alguns trabalhos mais pequenos e gostam bastante dessa máquina. Tá? Vou mostrar para vocês. Gostaria de saber se vocês estão me ouvindo bem. Como é que está aí o áudio? Espero que esteja tudo certo. Então, pessoal, essa é a maquininha, é a nossa Power Clear, tá? Esse modelo vocês podem observar aqui o tambor dela que agora ele é todo transparente, tá? O cabo que vai entrar na tubulação para fazer a desobstrução, ele fica aqui dentro da máquina. Tá? E aqui a gente tem o sistema de alimentação do cabo. Então aqui você avança e recua o cabo por essa manopla aqui. Então você apertando aqui com o motor girando, ele avança e retomando nessa outra manopla que ele recua o cabo. Tá? Funciona como se fosse um fuso de um parafuso, né? Com avanço para frente e para trás. Tá? Vamos lá, pessoal. Alguns detalhes antes da gente iniciar um teste que eu quero fazer para vocês. Um teste nessa tubulação de acrílico que está aqui atrás de mim. Tá? Vocês observam que é uma tubulação bem agressiva, ela tem vários pontos de curva, então a gente vai fazer um teste utilizando essa máquina aqui numa situação, é uma situação didática, uma situação hipotética, né? Mas dá para ir mostrar mais ou menos a capacidade dessa maquininha aqui em realizar as curvas, ok? Então vamos lá. Pessoal, Power Clear, tá? Indicada para tubos de 3 quartos a 1 polegada e meia, ok? O que mais a gente pode falar dessa máquina aqui? Por enquanto nós temos ela apenas na versão 110 volts, ok? Aqui nós temos alguns comandos, tá? Aqui nessa máquina, ela tem um botão liga, tá? O botão desligado. E o número 2, pessoal, é a rotação reversa dessa máquina. Nenhuma desentupidora pode trabalhar no reverso por muito tempo. Então vocês observem que eu aperto o botão 2, ó, ele nunca fica parado. Porque para você evitar de danificar esse cabo, só se trabalha no reverso caso aconteça algum problema durante o desentupimento, o cabo fique preso, você precisa voltar ele um pouquinho e continuar avançando no sentido normal, que é sentido horário, tá? Então na posição aqui número 1. Beleza? Ó, a maquininha show de bola, tem um quadro aqui embaixo aqui com um tubo metálico, tá? Antigamente ela era mais toda em plástico. Agora, além de ter esse plástico resistente, logo abaixo dela aqui um suporte aqui metálico, deixa ela um pouco mais robusta, dependendo do lugar que você vai trabalhar, certo? Esse modelo também ele tem um drenozinho aqui, ó, né? De repente você trabalha, vai fazer um trabalho aí, o cabo ele fica mais úmido, tá? Então você puxa esse drenozinho aqui para tirar esse excesso de água e, obviamente, você consegue desmontar essa parte aqui. Que é transparente, é como se fosse um acrílico, né? Você consegue remover essa parte, fazer a limpeza interna, você consegue limpar o cabo, trocar o cabo, inclusive, também, caso seja necessário, já esteja muito desgastado. Então, o básico dessa máquina, pessoal, ela é 110 volts, tá? Tubulações de 3 quartos a 1 polegada e meia, ok? Então, alguns ralos, dependendo do sifão que você tem em casa, aquele sifão, se for o sifão rígido, você consegue entrar com ela direto na pia ali pelo sifão. Caso não tenha o sifão rígido, for aquele sifão corrugado, você precisa remover o sifão para entrar com essa máquina aqui lá dentro da sua pia, lá no ponto abaixo da sua pia, ok? Um detalhe interessante, pessoal, essa maquininha aqui ela funciona com um pedal, um interruptor a ar, né? Essa boiazinha aqui. Para que que a gente utiliza esse pedalzinho? Tá, você tá trabalhando num ambiente ali, geralmente ele vai ter um pouco de umidade, né? Para você não ficar mexendo em botão ali com a mão molhada, de repente, o ideal é sempre trabalhar com luvas, mas a gente sabe que o ambiente ele não é muito favorável para você trabalhar com
com interruptores, por exemplo. Então esse interruptorzinho a ar, você pisa nele e a máquina aciona. Se você estiver trabalhando numa posição onde você precisa ficar de joelhos, por exemplo, perto da pia, você pode acionar ele com o joelho também, ok? Nessa parte fica no chão, né? Igual eu comentei, o avanço, ó, é feito por essa manopla. E o recuo, ó, eu consigo pegar na câmera. E o recuo pela outra, certo? Lembrando que tanto o avanço quanto o recuo do cabo são sempre no sentido horário, pessoal. Eu não preciso colocar no reverso para que ela volte, tá? Eu preciso só simplesmente apertar essa parte aqui da manopla para ela voltar. Tem até uma seta aqui indicando, ó. Vou mostrar aqui. Ela indica para cá, para retornar o cabo, e aqui nesse primeiro para avançar. Ok? Vamos lá, vamos fazer um teste. Vamos fazer um teste aqui nessa tubulação que eu tenho atrás para mostrar para vocês aí a capacidade dela de fazer as curvas, né? Como ela se comporta numa tubulação com bastante curva, ok? É interessante lembrar também, pessoal, que essa máquina, como eu já falei no início, ela é uma maquininha mais utilizada para o mercado doméstico, tá? Então, o motor dessa máquina, ele não tem tanto torque, ele não tem tanta força. Então, a gente tem que maneirar um pouco, né, nesse modelo aqui, para chegar nas curvas. Eu vou mostrar para vocês aí como é que ela vai se comportando. Opa, vamos por aqui. Compartilhando a live aí, pessoal. Olha lá, primeira curva já fizemos. Segunda curva. Na verdade, tem a terceira curva. Mais uma. E aí, pessoal? Galera, já fizemos todo o processo. Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Tá sem áudio ou não? Não sei se vocês conseguem ver, ó, todo o trajeto que ela fez, tá? Começou por essa primeira curva aqui, ó. O cabo, ele percorreu todas essas curvas que a gente tem aqui. Observem. Assim, pessoal, é uma máquina que aguenta o trabalho, tá? Você tem aí uma certa limitação em relação à motorização dela. A gente indica aí para fazer serviço mais doméstico, tá? Porém, a gente tem muitos clientes, tá? Muitas empresas. Inclusive estão interagindo sempre com a gente aí, aqui no Instagram. Eles acabam usando para esses trabalhos aí um pouco profissionais, serviços profissionais mesmo, pias, a residência, de repente ali o cara tem uma pia com entupimento de cabelo, esses entupimentos comuns que nós temos em casa, né? As pessoas contratam essas empresas e é uma maquininha que tem atendido esse público, tá, gente? Então, assim, é uma máquina. Só para mostrar, falar mais detalhes ali. Ela tem um cabo de 1/4, que esse cabo também ele tem reposição, ok? É um cabo de 1/4 com 9 metros de comprimento. Então, 9 metros de comprimento, geralmente, tá? Dá para resolver muita coisa, dá para resolver bastante coisa aí de entupimento, principalmente nesses pequenos trabalhos. Vocês aí, profissionais, aí me confirmem aí se eu estou falando bobagem, mas 9 metros aí para esse modelinho de máquina, que é uma máquina mais doméstica, acredito que atende bastante coisa, ok, gente? Esse vídeo fica aqui salvo, né? A gente fez um teste. Eu vou tentar retornar o cabo agora para vocês verem como ela se comporta no retorno também, ok?
Vamos deixar bem pra cá. Vocês conseguem ver tudo. Vou retornar agora. Lembrando, né? Não preciso colocar no reverso para voltar o cabo. Simplesmente ligo a máquina normalmente com o interruptor de boia, né? E vamos tracionar o cabo novamente pra, de volta. Isso aí, pessoal, fizemos o teste aí, se comportou bem. É uma máquina aí que tem a flexibilidade, né, para fazer todo esse trajeto. Lógico que isso aqui é um exagero, né, gente? Imagino que não exista uma conexão com sei lá quantas curvas nós fizemos aqui. É mais uma situação exagerada para mostrar para vocês a flexibilidade do cabo, como ele se comporta numa situação como essa, ok? Bom, quem tiver alguma dúvida, quiser saber mais sobre esse modelo aí, tá? Uma pergunta, estamos à disposição, tá, gente? Era mais um teste mesmo para vocês entenderem o funcionamento da máquina, a flexibilidade dela. BR Instalações, obrigado. Obrigado aí. Enfim, pessoal, é um dos modelos de máquina. Lembrando que na nossa live anterior, que a gente falou de desentupidoras, nós falamos do modelo manual, tá? Que seria essa aqui. Tem aí, dá uma olhada no nosso feed, vocês vão encontrar. Eu mostro ela tanto manualmente, quanto ela acionada por uma parafusadeira. Então é uma opção, digamos assim, uma opção bem parecida, tá? O cabo é muito parecido, a capacidade de tubo é bem parecida também. Tem essa limitação aí, lógico, da velocidade, né, de avanço, que você pode fazer na mão aqui, ou você coloca aqui uma parafusadeira. Então o custo dela é um pouco mais baixo também, ok? Mais uma opção para vocês aí. Isso aí, desentupidor Hidrocosta, obrigado aí por acompanhar a gente, viu? Sempre interagindo conosco. Obrigadão mesmo. Então, nós temos aí vários modelos de desentupidora. A gente vai tentar apresentar todos esses modelos aqui gradualmente no nosso perfil, tá? Já mostramos essa daqui manual, mostramos hoje a Power Clear, ok? Vamos sair desse segmento mais doméstico e a partir da próxima live nós vamos falar aí um pouco mais das máquinas profissionais, tá? Vamos chegar no mercado profissional, ok? Então é isso aí, gente. Obrigado pela atenção de vocês. Tenham um excelente resto de semana aí. Estamos quase finalizando mais uma semana. Loucura, né? Está quase acabando o mês de janeiro. Acabou de virar o ano, já finalizando mais um mês aí. E é isso, gente. Agradeço a atenção de vocês. Deixa eu só pegar a maquininha aqui para encerrar o vídeo. Agradeço a atenção de vocês, gente. Quem quiser mais informações sobre essa belezinha aqui, pode mandar aí pra gente no direct. Pode procurar que nós temos aí. Vocês precisam de informação, catálogos, vídeos, demonstrações à disposição de vocês. Ok, gente? Obrigadão. Até mais.